Bom, pessoal, trouxemos bambu, fizemos uma carrada lá do barco pra cá. Foi difícil, cansativo um pouco, mas não pode parar não. Fim do dia já, 5 horas, o sol vai baixar rápido. Vamos atravessar de barco ali do outro lado, que eu acho que tem umas pedras lá, pra gente fazer uma proteção em volta pra fazer a área de fogueirazinha aqui agora. Vamos lá. Bora, bora. Vou levar a panela pra filmar, tá? Agora tá andando bem. Olha a aguinha que tinha. O tranqueirinho ele bota um pouco de água pra você poder lavar a panela. Você não tá entendendo? Tem meia hora que tá tirando água. Aqui não molhou não, ó. Nem atrás, tá sequinho. Bora, catar lenha. Vamos catar pedra, pessoal. Catar pedra para fazer o fogão. Essas pedras maiores aqui, ó. Pra fazer a proteção da fogueira e outras coisas mais. Coleta de lenha. Pedra tem para fazer uns fogão lá, fazer a área da fogueira. Deus o livre. O barquinho tá um pouco pesado. Olha aqui na frente também, ó. Pequenininha. E Olha. agora, ó. Marcha. Ó que lindo. Olha só, velho. Ó. Tá na hora dela. 5 horas, hein. Horário das bichas aí procurar uma árvore para dormir. Bora! Senta aqui. Aqui, ó. Do lado. Vai. E aí? Senta do meu lado. Do meu lado. Vai na mãe, Zé. Tô falando Muito, sério. muito. Não, tá quase. Se tiver pegar marola. Tira uma linha reta. Vai sem brincar agora. Opa! Esse aranha é muito doido, rapaz. Olha aí. Ah, o material de construção aí, ó, pra montar a base bushcraft do Aranha Caiaque DF. Você tá doido? Tranqueirinha vai no limite. Olha aí, fazendo água, mas vai, ó. A bicha parece concreto, meu irmão. Bora. Pedrinha pesada, meu irmão. Vamos praticar o bushcraft. É isso aí. Deixa chegar, bate seco. Isso aí, aranha. Forrando o fundo com pedras aí, ó, para poder gerar mais calor na fogueira. Proteger a raiz das árvores para não pegar fogo através das raízes. Muito bom. E tá escurecendo. As camas não tá pronta. Fazendo a janta, dorme sentado. Tem gente enrolado para fazer cama, menino, que não é brincadeira não. Aí, ó, até agora a cama não saiu. Vai sair. E quando você for fazer o fogão caipira, você usa parte dessas pedras ali, não sei se é o caso. Aqui que é mais baixo. Aí a região alta vai precisar aqui.
aí chama na terra. Eu vou lá pegar a barra. Ficou top, hein? Tá bom, né? Caraca. Ó. Panorâmico aí. Uma fogueira protegida com pedra, com fundo forrado com pedras. Forrou ali. Ficou muito bom, né? Boa. Juntos? Isso aí. Fica mais top. Isso aí. Terminando os entalhes aqui para fazer a parte de sustentação da cama. Como é que é mais ou menos? Explica aí. Aqui a gente encaixa aqui. Vai amarrar aqui, vai vir outro desse. Aí vai ficar esse cavalete ali. E aí vai vir as tábuas escoradas aqui, ó. Essa tábua. Vai ter um desse aqui no meio para sustentar ela. E ali vai ser apoiado. Muito bom. Isso é bush? Bushcraft. Que é Show. pioneiria. Muito bom. Fazendo o que aí, Moraes? No banco aqui na base do aranha para ele sentar aí, ó. Vamos lá. Ô, menino. Pra ele receber as visitas dele aqui. Boa. Dá até para dormir nesse banco. Aí. Caramba. Ô, show. Já tá suspenso do chão. Sentar aqui para comer. Cozinha tá pra ali, aquela brasinha lá, ó. Já sai, joguei a trempa ali, mas já sai um foguinho aqui. Fogueira central. Aí, Cama ali. pra lá vai sair o meu. Ó a dele ali. Isso tudo feito hoje, ó. Aí. E um banco. Vamos continuar trabalhando. Bora. Não hora para dormir não, pô. Olha aí. Cafeteira italiana aí, aranha. Tá funcionando. Ô, a janta. Cafezinho com ovos cozidos. Bora tomar um cafezinho. Menino. Põe pra mim aí. Coxa que o Leva aí me mandou, me deu. Num dos campos do bucho. Leva aí, bora Cício. É bem. Menino. Bora. Tá servido, pessoal. Ó, fumacinha. Valeu. Quente. Aí, ó. E a fogueira de pedra tá aí. A cama já tá ali. Café bom. Cajadão tá aqui do bucho. Tem quanto tempo esses ovos? Acho que já pode tirar. A cama do aranha tá saindo ali, ó. Aí o aranha fez um cavalete aqui com bambu. Todo no entalhe, reforçou ali no meio. Colocou um calço aqui para a tábua não ceder com peso. Agora ele vai colocar a prancha da mesa, da cama dele. Vou puxar um pouco mais ele por causa do 5 centímetros ainda. Vou baixar. Espera aí, vou botar pra cá. E aí, ficou bom? Bom. Excelente. Só uns ajustezinhos. Muito bom. Acordei agora aqui. Tô aqui, ó. Aí, cadê Moraes? Vazio, barulhinho de panela ali. Meteram lenha. Ó, olha só a brasinha. Ó. Opa. Ó o homem. Que é aí, Moraes? Um beijozinho aqui. Aí. Oi, mostra a hora aí. Ó lá. Nós estamos com fome uma hora dessa aí. 1,49.
O bicho tá aqui, atacou, beijou, mel, fez café. Fome, Ah, fome. acordou com fome, comeu os tomates. Acordei traçando tudo. Ah, bora, bora. Essa batata aí, aranha, passar, é. Essa aí é assar já na brasa aí. Na hora de sair junto com o churrasco da linguiça, bacon. O churrasco começa 2 horas da manhã. 1h40, falta. Já vai começar já. Vê o biju lá que o biju. A tapiocazinha com mel. Alface, vai. 1h50 da manhã. Só pra matar a fome do mateiro. Já levantou, nego, velho? Opa, dia. Bom dia. Tava no almoço ali. Rapaz do céu, você tá doido. Vou passar um A bicharada correndo no mato de noite, uma barulhada da doida. Pescador aí, igual lixo, motor pé, perturbando os ouvidos. Dormiu bem? ótimo. Vamos acordar de madrugada com fome. Ah, não, aquela de 1h30 da manhã foi top demais. 1h30 da manhã. O caboclo comendo tomate. Ai, ai, tava com muita fome. Tem uma batata doce aqui na brasa. Daqui a pouquinho tá pronto. Tem muita, tá muito quente aqui. Pegador de batata aí, ó. Muito bom. Pegar um sisalzinho, amarrar aqui para ficar abrindo. E 0. Fielzinho. Bushcraft Brasília. Direito. Oh, ficou boa, hein? Eu acho que tá boa, não sei. Tá macia. Macia? Vamos ver? Então teve bom, bora ver. Aqui, ó. Cheguei. Cheguei aqui. Aô, a fumaça subindo. Menino, ó. Tá bom. Batata doce no café da manhã. Ô, Na base do menino. Aranha Caiaque DF aí. Tá Bora. servido? Boa. Aí. Moraes ali, ó. Dá um alô aí, Moraes. Tomando um coco. Vamos finalizar o vídeo. Fizemos um banco lá. E a fogueira aí. Pra poder agora ter uma área mais segura. Deu uma limpada em volta aqui, uma rastelada. Valeu. Obrigado por curtir o vídeo aí. Se inscreva no canal, deixe seu like, curta e compartilha. Dá uma força pra nós aí. Valeu. Cerrado. Aí, antes de ir embora do campo, procure sempre apagar o fogo. Apesar de ele estar protegido com essas pedras aqui, ó,
Mas é sempre bom a gente apagar, nunca se sabe, né? Temos que ser responsáveis com a natureza. Pegar mais água.